A vítima está bem, mas por pouco não aconteceu uma tragédia. Os médicos disseram que chegou a raspar na coluna dela, foi uma cirurgia complicada pela região que pegou. Por muito pouco ela não ficou tetraplégica ou paraplégica. Edinalva José de Almeida tem 53 anos. O relacionamento dela com Adailton Alves Teotônio, de 39, durou 2 anos. Ele é caminhoneiro. O relacionamento era tranquilo, mas ele começou a demonstrar mais agressividade quando saiu do trabalho. Ficava o dia inteiro dentro de casa, né? E não ajudava em praticamente nada. A vítima chegava aqui e a casa bagunçada, e eles começaram a se desentender. Ele estava bebendo bastante, chegando de manhã em casa já, e aí ela pediu para separar, ela pediu para ele ir embora de casa, e ele não aceitou muito bem, entendeu? E aí depois desse ocorrido, ele começou a fazer essas coisas, ele começou a mostrar agressividade. Ele empurrou ela algumas vezes antes disso. 2 semanas antes da agressão, Adailton veio até a casa da vítima com a desculpa de que queria buscar algumas coisas, como uma televisão, uma cama, roupas e um fogão. Mas ele veio a pé, estava muito agitado. Não tinha sequer um carro para levar essas coisas que ele dizia tanto querer. O filho da vítima saiu de casa, veio até aqui, tentou conversar com ele, negociar essa entrega desses objetos sem que ele precisasse entrar na casa, até porque todos estavam com medo. Porém, o Adailton não aceitou. Uma pessoa que estava na casa filmou esse momento. Olha lá, vou chamar a polícia. Eu falei que abre. Eu falei que eu quero minhas coisas. E por que está me filmando, Natália? Por que está... O celular cai e só grava o áudio do que está acontecendo. Não, não bate nele. Depois disso, Edinalva procurou a delegacia da mulher e conseguiu uma medida protetiva. O agressor sabia que não podia chegar perto dela, mas não respeitou. No último sábado, a vítima estava chegando ao trabalho e ele já estava lá, à espera dela. Fez bagunça lá dentro, eles pediram para ele se retirar, para ele ir embora. E aí ele pegou essa faca, né? Ela lutou com ele até a faca cair no chão. Quando a faca caiu, ela correu pelo shopping, entendeu? E aí, mas ele alcançou ela e conseguiu dar a facada nela. A família da vítima espera por justiça. Que ele pague pelo que ele fez, realmente é uma coisa muito, muito complicada, que a gente não esperava, né? Ela nunca fez mal pra ele, sempre ajudou ele.